walk down before you can call him a man. Yes, and how many seas must the wild dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they are forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years must the mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they allow to be free? Yes, and how many times must a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in. The man look up before he can really see the sky. Yes, and how many years must the one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Fala, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar a versão completa para violão da música Blowing in the Wind, do Bob Dylan. Para montar essa aula, eu usei como referência uma versão cover da música, que é bem popular. Eu montei um padrão de dedilhado que deixa interessante para tocar, mas mantive a estrutura que é mais conhecida para a música. O legal é que você pode experimentar tocar em vários tons. Eu vou usar o capotraste na sétima casa, para o tom ser o mesmo da versão mais conhecida. Mas você pode deslocar o capo para se adaptar melhor à sua voz, beleza? Muito bem, então eu vou te ensinar a introdução e a primeira parte dessa música, que vão usar essas formas de acordes aqui, ó. Dó maior. Fá maior. Você pode fazer com a pestana. Ou assim, ó, usando o polegar. Porque a gente praticamente não vai tocar a corda mizinha. E a forma de Sol maior, que você pode digitar dessa maneira aqui, ó. Então vamos lá, o início da música ficou assim, ó. How many roads must a man walk down before you can call him a man? Yes, and how many seas must the wild dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they are forever banned? Bom, então na introdução eu vou começar te mostrando o padrão que vai ser seguido para toda a música. Olha só, na forma de Dó maior. Nós vamos começar tocando o baixo do acorde, independente do acorde. Ou seja, no caso da nossa forma de Dó maior, o baixo está na corda Lá. Agora, a gente vai usar o dedo indicador para tocar a nota da corda Sol. O polegar vai passar
para a corda inferior e o indicador também. É legal manter o indicador nessa região mais aguda para a gente fazer um balanço com a mão direita e conseguir um swing especial assim que a gente adquire velocidade. No caso do Dó maior, quando a gente mantém esse acorde, essa forma, por dois padrões, duas repetições, na segunda a gente vai trocar o baixo aqui, ó, para onde seria a nota Sol, né? Desconsiderando o capo. Então, nessa forma a gente teria a nota Sol. A gente faz essa inversão para ganhar a nota grave no baixo. E na introdução nós vamos fazer isso duas vezes. Na primeira parte, a gente vai manter essa mesma ideia, só que a gente vai aprender a trocar os acordes. Ou seja, agora a gente vai fazer essa passagem aqui, ó. Para a forma de Fá, a gente vai montar o acorde e aí a gente vai trocar a nota do baixo. As outras vão ser tocadas exatamente nas mesmas cordas. Então vai ficar assim, ó. Agora, quando a gente mantém a forma de Dó maior para fazer a mudança e voltar para a repetição da ideia da estrofe, ou seja, para o momento em que nós vamos cantar a mesma melodia, mas com letra diferente, a gente vai fazer uma passagem assim, ó. Então, nós vamos liberar a quinta corda, tocar ela solta e alternar com a corda Sol. Agora vamos pressionar na segunda casa a partir do capo e alternar com a corda Sol. No momento que a gente toca a forma de Sol maior, nosso padrão vai ser o seguinte. E para voltar para a forma de Dó, a gente vai desfazer o movimento que fizemos antes. Então começa com a corda Lá, depois casa 2. Agora eu vou te mostrar o refrão dela, que tem duas novas formas de acordes. A primeira é a de Dó maior com baixo em Si. E depois, a de Lá menor com sétima. Beleza, bora lá? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. No refrão da música, a ideia é manter as mesmas formas e ir alternando da forma que eu já te ensinei. A diferença é a passagem que envolve as formas de Dó maior e Lá menor com sétima, que fica assim, ó. Então, aqui na forma de Dó maior, a gente faz uma passagem nos baixos, indo para a forma de Lá menor com sétima. Então, a gente acaba por montar o acorde de Dó maior com baixo em Si. Agora que eu te mostrei os padrões, eu vou te dar uma dica. É interessante você praticar muito esse movimento e manter o indicador, como eu disse no início dessa explicação, para fazer esse movimento de balanço entre os dedos.
Aos poucos, você vai conseguir tocar mais cordas com o dedo polegar e ter mais liberdade, dando uma ideia rítmica. Vou fazer um exemplo com a forma de Dó maior. Bom, pessoal, então é isso aí. Essa foi a nossa versão completa para violão de Blowing in the Wind, do Bob Dylan. Eu espero que você tenha gostado muito. Para aprender sempre mais e mais sobre música, fica ligado com a gente aqui no Cifra Club. Um enorme abraço e até a próxima. Tchau! The answer is blowing in the wind.